Atenção, atenção, gente! Barraco, confusão e gritaria! Se você gosta disso, fique acompanhando a gente, não sai daí! Oi, fala pra gente, Dente. Já arrumou um grande amor? Já encontrei uma lourinha, agora eu tô nessa crespinha. Eu tô achando que eu tô encontrando uma pequenininha agora, uma compactazinha, gostosinha, que nem uma tartaruguinha. Na verdade, você não é nem uma tartaruguinha, você tá mais pra um cágado. Aí é show, aí eu acho que eu vou curtir essa também, hein? Top. Ô, idiota, ele está falando de mim. Oi? Tu tá falando da Jéssica na minha cara? Aham, mentex. A Pata é muito aqui. Sem noção mesmo, né? Você tá... É que ela é sua namorada? É minha namorada. Ah, eu não sabia. Maneiro, hein? Claro. Eu gosto de pegar mulher baixa. Posso saber por quê? Dois males, um menor. Ah, vocês são muito ridículos, sabia? Entendi, sim. Acontece que eu sou muita areia pro caminhão de vocês. Você não é areia, você é grão. Não vai me defender não, palhaço. Oi? Tu tá falando dela de novo? Tá, olha esse dente todo aí falando de mim. Segura aqui, eu vou ensinar pra ele. Isso, ensina, briga! Sai fora. Chama a polícia! Claudinei! Quebrei a merda, desculpa! Gostou do vídeo? Quer rir ainda mais? Então clica nesse botão e se inscreve no canal. Aí você vai ficar sabendo sempre que entrar vídeo novo comigo, com o Paulo Gustavo, com a Samantha Schmutz, com esse elenco todo maravilhoso do Multishow e do Vai Que Cola. Agora, quer uma dica? Assiste esse vídeo aqui, ó. E esse aqui de baixo também. E esse aqui, e esse, e esse, e esse. E todos os vídeos, se joga, vem!